كيف؟ ممكن ايه لك ستا ايه طوعتني ايه طول يا كيف سبتي ريكم يا مكافية ومي صور باش بوكا كويس يوي Então fazer o seguinte, vou fazer aquele sanduíche de presunto que você gosta, tá bom? É, tá bom. Faz. Carlão? Carlão? O que é, mãe? Você vai trabalhar? Claro, não tô dizendo que vai aquela parada. Tá maluco, não é? Tem que ir. É o quê? Quer que eu fique em casa contigo? Tá comendo, mulher? Eu, hein? Você é que sabe. Eu tenho que ir. Ah, dá um tempo. Carlão! Você que sabe. Ah, tá doido?